porque a emoção está no ar. Gente carioca levando o que há de melhor no Rio de Janeiro. Obrigado, querida. Que bom que você gostou. Um beijo. Esse é meu Rio. Boa noite, boa tarde, bom dia, minha gente. Gente carioca já no ar. E lembrando que sempre às quintas-feiras à meia-noite no canal 26 da NET. E já começando. O samba está começando a esquentar seus motores. E Silvio Moraes esteve lá, hein? No Salgueiro. Esse é meu Rio. Senhoras e senhores, Cida Moraes hoje, diretamente do Salgueiro. Não é um programa de rádio e sim de TV, mas eu tenho uma nostalgia com esse microfone. Eu nunca usei um microfone desse. Levando para você o que há de melhor no Rio, para sua casa. Gente carioca sempre atualizando você do que acontece no Rio. E Cida Moraes hoje invade aqui a quadra do Salgueiro, aniversário de uma pessoa bem querida e com um espetáculo aqui do meu lado, uma sister que eu gosto muito, que está sempre presente, trabalhando e está mandando muito bem na TV Fama. E eu acho que parabéns, Fanny. As pessoas acham que as louras não têm nada na cabeça, mas eu acho que você está com muita na cabeça. Olha, eu acho que a gente tem, né, muita coisa na cabeça, que você também é loura. Eu acho que esse preconceito não tá com nada. Eu acho que às vezes eu sou um pouco lenta, mas burra não. Jamais. Fanny, se você tivesse que voltar pro Big Brother novamente, você voltaria? Deus me livre. Cida, eu me traumatizei tanto da última vez, do 13. Que eu fiquei, me deixaram sem remédio, eu fiquei tão traumatizada, assim, tipo, eu tomei pavor do Big Brother, eu não... Nunca mais, assim, nem se me pagassem. Só se pagasse, assim, um dinheiro pra eu nunca mais trabalhar, tipo Mega Sena. Assim, só. E hoje, você tá com uma forma, você tá muito bonita, cada vez melhor. Muito obrigada, você que tá me elogiando. Eu não tô cada vez melhor, não. Não tô tão bem assim, não, mas tá dando pra quebrar um galho. Não, tá bem, tá bonita. Eu acho que uma das coisas que você obtém o sucesso é a sua espontaneidade. É, a sua também. É, eu acho que a minha espontaneidade acho que é meio forte. O fato também de eu ser muito transparente, né? Aí eu acabo que falo talvez o que as pessoas pensam e não têm coragem de falar, né? Acho que é isso. E choca eles, né? É, algumas pessoas chocam, porque a maioria das pessoas não tem coragem de falar, mas pensam. Então, se pensa, poxa, vamos deixar de hipocrisia, né? Pois é, se é uma coisa que nós não somos, é hipócritas. Não. Gente carioca sempre invadindo a sua casa com o que acontece no Rio, quiçá Paris, quiçá Londres, Los Angeles, fomos. O mundo é pequeno, né, Cida? O mundo é pequeno demais para nós duas. Bem, a Alessandra Matos tá caminhando contra o vento, sem lenço, sem documento, mas agora o negócio está chegando. O vento está soprando para ela e eu acho que o momento 2015 está prometendo muito para você. Conta pra gente. Mais uma vez, muito obrigada, Cida. Né? Eu estou muito feliz. Eu acho que é uma profissão com muita luta, é árdua, mas eu acho que o momento está chegando. Eu tive a felicidade de ser escolhida pela Simone Ferretti, né, do filme Escândalo, para poder fazer um mega personagem, assim, tô apaixonada, estreando no cinema, agora também com o Diário do Playboy. Tô muito feliz e tudo caminhando aí na minha carreira de atriz, que hoje é a minha prioridade. Vamos falar um pouquinho daquele ensaio que você fez de pin-up lindo? Ah, é verdade. Foi um convite que me fizeram para fazer as divas do cinema, já que eu estrearia no cinema. Foi também de Marilyn Monroe. Foi Sharon Stone, que eu achei também lindíssimo. Tava linda, tava igualzinho. E Audrey, pô, ficou muito bonito mesmo. Eu acho que é um sensual, mas caracterizado. Aí eu também pude mostrar um pouquinho o meu lado de atriz por fotos. Com certeza, aí vem que vem, porque tem muita coisa pra acontecer. Aqui hoje no Salgueiro tá bombando, gente. Tá gostosinho, vem.
Então, eu sou musa da Renascer de Jacarepaguá. Já faz 3 anos que eu desfilo pela escola e sou passista do Salgueiro também. Eu sou passista do Salgueiro e trabalho há muitos anos com grupos internacionais. Espetáculo! A nossa cultura brasileira. A cultura brasileira. É por isso que ninguém, o povo chega aqui e não quer ir embora. Não quer mesmo. Imagine lá fora, hein? Ela não pôs, ela desfila, gente. É um espetáculo isso. Não, e é difícil manter um bumbum em pé, né? Então, graças a Deus a minha genética ajuda, mas tem que malhar bastante pra ele ficar durinho, né? Gente, é, e o povo cobiça, né? Vamos combinar. É, com certeza. Então, olha, eu quero estar do teu lado na hora que você ganhar esse concurso. Ai, obrigada, amor. Quem sabe aí não vou vir com esse título aí do Miss Bumbum Brasil. Não, já tá com ele. Ah, com certeza. É meu. Vamos que vamos, gente. Carioca, chegando. A gente não cai. Quem entendeu hoje o coração não cai nunca. Regina, como é que é ser presidente do Salgueiro? É normal. Não tem diferença, não. Eu sou igual a todo mundo. Não, mas é uma responsabilidade porque todo salgueirense, né, quer que ganhe todo dia, né? É, a gente faz carnaval pra ganhar. Na avenida, os jurados julgam. Mas a gente tá indo. Se Deus quiser, a gente vai conseguir trazer o campeonato. 2015 pra 2016, qual é o tema? A Ópera dos Malandros. Ui, que delícia, hein? É, vai ser muito bom na avenida, aguarde. Ah, tá, a gente vai aguardar, eu vou estar lá, tá? Vai, o quê? Vai ter cabaré, vai ter tudo que você imagina. Gente, mas olha, sucesso. Eu espero que o Salgueiro tenha eu tenho um grande amor pelo Salgueiro, porque eu acho que é uma escola que luta com muito carinho e cada vez ela tá melhor. É, tá assim, se Deus quiser, se Deus abençoar e trazer o título pra escola, conto com vocês aqui. Vidal, ele não só é alegria, é energia, eu acho que o sorriso dele já tem muito para contar sobre o carioca. Me fala um pouco, o que você está fazendo hoje no Salgueiro? Então, hoje no Salgueiro a Top 13 feita uma parceria bacana com a Acadêmica do Salgueiro. Atualmente nós estamos fazendo uma sexta ao mês, fazemos a festa Salgueiro Top Deluxe. E duas terças ao mês realizamos a festa Quintal do Salgueiro, sempre com grandes atrações que está balançando aí o público carioca. Hoje qual é a atração principal? Hoje a atração principal é o Melanina Carioca e o Nego do Borel e o João Gabriel que está se apresentando nesse momento. Lele! Coisa boa, coisa boa. Tanto que a quadra está aí, lotada, né? É, a gente vai para a quadra já, tá? Vambora, vamos pra quadra? Vambora. Tchau, gente. Vamos. Me segura aqui. Vambora. Uhul! Carioca, diretamente do Salgueiro. Agora é contigo, Resc. Rio do Mar, amor.